And I've seen his pictures online, Horse MD, for years. People have been comparing me and him together. So, I mean, I've always respected his physique. You can tell it's absolutely a crazy physique. I don't know how the hell he's going to make a classic physique weight limit looking like that, because he looks huge. But I think it would be amazing to step on stage with him at some point. And if we could compare those in live time on stage, it would be a lot of fun. Estamos em Campina City, casa do Dona, e estamos a caminho da casa dele, Mr. Size, Ricardo Rocha, meu mestre preparador, dos mestre dos magos, meu preparador aí. E estamos indo fazer o que, rapaziada? Uma avaliação de físico para bater o martelo sobre essa histórica, sobre essa história de Classic Open. Vocês vão acompanhar tudo de perto, o Dona vai avaliar também. Vamos ver o que o Rocha tem para falar aí, a história do peso, como que vai, como que não vai. Tem muita coisa em jogo aí que a gente vai analisar e botar na mesa. Vocês vão fazer parte de tudo isso. Vamos lá, né? Tá dando o que falar essa história, né? Gostosinho. Tá dando o que falar, cara. Ser bom na live, Jay Cutler na live, nossa, tá enjoado demais. Tá enjoado demais. Só tenho a agradecer, Tag Tamer, pessoal todo aí da Muscle Contest no PC, Integral Médica. Muito obrigado. É louco, não cai nem, não tem como cair a ficha. É uma coisa do outro mundo. É muito, muito bom ver você vivendo isso assim, porque eu sempre ouvi falar assim, né? Sempre a gente falou, o Horst, a hora que ele virar a chavinha, vai dar trabalho. Daí esse ano você virou a chavinha, tá trampando, as empresas apoiando você, dando um suporte. Porque o Horst também precisava desse suporte, porque empresário, um monte de coisa, tem que abdicar agora um monte de coisa, porque não dá pra ser meio atleta. Não dá pra fazer do jeito que ele fazia antes, então agora é 100% focado. Então, pra gente que tá perto, já vi uma mudança gigantesca na, não só no físico dele, né, mas a parte mental principalmente. Então a rotina, a Lala também numa pegada muito diferente já com ele. Se Deus quiser, a gente vai ver os dois no Olímpia já esse ano. Deus quiser. Essa é a meta. E parece que eu vou. A gente vai ver, né? Mas não posso deixar de agradecer aqui toda a galera que tá junto, todos vocês aí que estão na torcida, que estão mandando boas energias, que estão comentando, que estão curtindo, que estão fazendo esse barulho, porque brasileiro é diferenciado e não é à toa que tá acontecendo tudo que tá acontecendo. Tenho certeza absoluta que muito da culpa disso tudo tá acontecendo é de vocês, eu só tenho a agradecer. Vamos ser cada vez mais culpados aí. Vamos fazer acontecer, se Deus quiser. Vamos trabalhar pra isso, eu sei que vocês estão junto comigo cada vez mais. Vamos lá, rumo à casa do site. Caminho da casa do Breaking Bad. Como chama o cara do Breaking Bad? Dr. White? Heisenberg. Heisenberg. Estamos chegando na casa do Heisenberg. Cara, você olha para um lado, é mato. Nada. Agora que começou a vir umas casas aqui, porque é tudo mato ali atrás. Mandar um. O cara mora a 10 minutos de casa e nunca chamou para treinar aqui. Pô, chegamos. Cheguei abrindo. Que isso? Firme? Beleza? Como é que estamos? Como é que estamos? Bem? Cuidado. Oi, ei, cara. Tudo bem? Então, como é que tá? Dá licença. Não, eu vim. Tanto demais. É o paraíso. O cara mora 10 minutos de casa, tem uma academia em casa e nunca chamou pra treinar. Vai tomar no teu cu. Vai tomar no teu cu. Nunca chamou. Vai te fuder. I'm in the mood for a switcher. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money, that's a sticker. Vai mostrar a mentira. Nunca tá arrumado, né? Você vai arrumar só pra gravar? A concorrência aqui, ó, concorrência. Vamos ver o shape, né? Ver aí o shape.
se se enquadra na Classic, se a gente vai cair de cabeça nesse desafio. Peso também. Vem coragem. Você bate o martelo? Bate o martelo. Classic. Já tinha encorajado ele antes. Dá, meu, pô. É novo ainda, ele pode competir um pouco na Classic, depois um pouco na outra. Muito novo, né? Muito novo. Muito novo. Não, mas eu bato o martelo. Você acha que a gente chega no Olímpio? Chega? Não, tô trabalhando pra isso, galera. Bom, o martelo está batido. Vamos alinhar todas as estratégias a partir de agora. A gente estava esperando ansiosamente por essa data aí, dessa live. É, a gente tinha as coordenadas de não tomar nenhuma decisão antes e esperar. Esperamos, mantivemos uma estratégia para poder correr tanto para um lado quanto para o outro. E agora vamos alinhar o torpedo e ligar a partida. Vamos que vamos. É, provavelmente alguma coisa de primeiro semestre agora. Primeiro semestre já? É, se der, né? Vamos. Quantos quilinhos? Temos que ver. Subir na balança. Assim, ó, cara, ele tem que. A prioridade é evoluir o dorsal, tá ligado? E a gente não tem. Sei lá, fazer um trabalho pra colocar aqui peso nele. Nosso trabalho é pra tirar o peso dele, tá ligado? Então, sendo o segundo semestre, primeiro semestre, meu, é tranquilo. Pelo barulho. A maior dificuldade é, tipo assim, é tirar o peso dele agora, tá ligado? É. Não é evoluir, mas, tipo, o recreador só tem que evoluir, mas. O principal é baixar o peso. Tá evoluindo já. Não, tá evoluindo, né? Só vai mostrar agora pra, né? É, vamos lá no próximo vídeo, né, moleque? Ó. Tudo de mão assim. É. Mas a nossa maior, tipo, o maior objetivo mesmo é conseguir colocar ele no peso. Então talvez mais competições no ano. Até pra ele se manter no sempre peso, no peso. O ano todo. Porque esse desgraçado aí quando ele passa duas semanas comendo, ele ganha 15 quilos. Então talvez seja mais negócio depois que pegar a primeira competição e ir alinhando. Já embala, né? Acho que é isso, mergulhar de cabeça nessa categoria agora, viver mesmo o estilo. Eu acho muito louco porque resgata aquele espírito da Golden Era, os tempos de ouro ali, do Arnold e tal. E é um conteúdo muito louco que a gente tem, muita coisa para estudar, muita coisa para se identificar com um atleta, com o outro. E trazer para os dias de hoje na categoria Classic Physique. É a categoria que eu mais gosto também. Né? Então, eu acho. A categoria que você mais gosta? É a que eu mais gosto. Eu acho que. Que, meu, ali dentro da Classic, tu tem um peso para trabalhar, tá ligado? Uhum. Então, é aquilo ali e é aquilo ali, meu. Você ganha quem, você é, vê, em nível ganha de, quem é melhor mesmo. Que tem um que nível tem de uma... condicionamento, assim, todos os shapes são muito. Muito competitivos, né? Não é aquela coisa que tá na open assim. E aquilo, tu pode pegar, sei lá, dois caras na Classic de 100 kg, na mesma altura. É diferente. Se um tiver uma linha melhor, é ele que vai levar. Exato. Tá ligado? A 212 também. E a Classic são as categorias dos caras mais condicionados. Não, são as que é mais condicionado. Porque tem aquele peso ali, meu, e tem que ser aquilo ali. Só entra no talo e bem condicionado. Pra mim, eu acho que seria muito mais cômodo eu ir na open. Pelo tanto que eu gosto de comer, pelo tanto que eu consigo comer, pelo tanto que a gente está vendo que um shape mais estético, daqui a pouco com um pouco mais de volume, vai se destacar na Open, tá ligado? Acho que... É, é o que a gente tem buscado. Mas a gente gosta muito mais do desafio, né? É. Vamos cair para dentro. Não, acho que tem que aproveitar. A gente conversou bastante disso, nossa, já vem. Quando começaram as comparações, a gente já começou a pensar nisso.
E uma coisa que eu vi, uma foto dele posando do lado do Sebum, por mais que é uma foto diferente, ponto, um é no palco, outro num palco, sabe, pô, ali já tá muito mais próximo de você brigar. Não estão comparando você com o Big Ram, por exemplo. Exatamente, é isso mesmo. Então tem que ser inteligente. Então isso não impede ele de trilhar um caminho na Classic e ali ser um... Depois ir pra Open. Gente... É assim, o físico dele da Classic maximizado. Exato. Eu acho que na Open ia ficar sinistro. Ele vai ficar sinistro também, tá ligado? Exato, fica nem sinistro também. Eu acho que... A mesma coisa que pegar o nosso rapaz aqui, que faltava 4 kg. E só tipo, botar aquele efeito de Photoshop, assim, só aquela expandida dele na 212 com 4 kg a mais. Não precisa mudar a linha, não precisa mudar porra nenhuma. Vai ficar sinistro pra caralho também, velho. Muita gente vai ficar feliz com essa notícia, assim como quem já estava com a plena certeza e empolgado de eu ir na Open, às vezes vai pegar um pouco mal. Cara, vem junto comigo, porque eu vou me doar o máximo que eu puder. Vou fazer disso a missão da minha vida no momento, de apresentar o melhor físico, de representar todos os brasileiros lá. Vou trazer isso com todas as forças que eu puder. Eu sei que o Sérgio vai estar comigo, o Donário vai estar comigo, o Felipão, toda a Integral Médica. Quero que vocês também estejam comigo, porque a hora que eu mudar, eu quero que todo mundo venha comigo também, entendeu? Então, seja na Classic, seja na Open, eu vou fazer acontecer. Eu vou dar tudo de mim, eu não penso um minuto que eu não vou conseguir. Eu quero que vocês venham comigo, porque eu vou me desdobrar pra poder conseguir essa porra. É isso aí. Pra mudar de categoria, não perderia a linha, tá ligado? Uhum. Tem muito cara que tipo não tem estrutura pra Open. E tenta forçar. Às vezes é cara que antes de tentar a Open tinha um físico bonito, tá ligado? Aí faz a cagada de tentar forçar a coisa que o corpo não foi feito pra fazer. Aí perde completamente a linha. A gente vê o quanto o Rafa trabalhou pra manter a linha dele e o quanto isso tá deixando ele na frente agora, né? Então você sobe, é um cara que demorou mais tempo pra colocar o volume, não colocou o volume da noite pro dia, mas conseguiu segurar bem a linha. O Horst é mais ou menos pro mesmo caminho. E para que o pessoal entenda também, se a gente decidisse, vamos começar o trabalho de ir para Open e pronto, acabou, eu nunca fiz um off-season. Se eu tivesse começado já e tal, não, nunca daria para eu voltar para Classic. E é uma jornada... Já tá difícil agora, se, né, cara? Se eu posso usar isso para somar na minha história, para somar na minha carreira, seria meio que uma oportunidade jogada fora. Eu deixar de ir, entendeu? Com tudo que tá acontecendo, com todo mundo falando... E como Dona disse, já sendo comparado, seja por foto, seja por vídeo, com o top 1 da atualidade, na Open eu não seria comparado com o Big Ramy. Ah, o Hot para ganhar do Big Ramy, ainda não. Um dia, quem sabe, né? Estamos trabalhando para isso, né? Agora, a estratégia mais inteligente para minha carreira, para os brasileiros, para todo mundo, é viver a Classic Physique. E é isso que a gente vai fazer. Falou bonito, né? Pô, o meninão tá... de uma ódio, tá ligado? É. Um discurso. É, só não me emocionei aqui porque eu sou muito homem mesmo, cara. O Moraes se emocionou, ficou até quieto ali. Não, tá, o Moraes não se emociona com nada. Não, o Moraes não, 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 ele não tem sentimentos, né? Tirando isso, não chora. Já temos um Open no Mr. Olympia, temos um 212 no Mr. Olympia. Quem sabe um Classic agora. O Wellness Bikini. Tá faltando um Classic. Não. Tá faltando um Classic. Missão, não, não, fica tranquilo. Missão é sua. Bater no peito, vambora. E seja bem-vindo, né? É. Seja bem-vindo. Próximo vídeo. Não poderia ser diferente, né? Era pra ser segredo, mas. Pra viver essa missão não poderia ser não diferente. Não poderia ser diferente. Os detetives já me acharam, né, cara? Já te acharam. Já anunciaram antes. E... Ô meu, os caras acharam na postagem, não, mano, a minha cabeça, tipo assim, no celular, fica também de uma cabeça de alfinete, tá ligado? Os caras, não dá nem pra dar zoom, mano. Os caras olharam e começaram a mandar mensagem. Não, não tem como esconder mais nada. Os canais de fofoca maromba, já era. Próximo vídeo você vai fazer um anúncio, né, além de contar toda a história do site aí. Próximo vídeo a gente tem uma novidade aí pra contar. E é isso. Bora. Vocês vão conhecer toda a história do site, como que esse maluco chegou até aqui, tudo que ele já viveu. E o Dona vai trazer uma novidade pra vocês aí. Tamo nice. Junto. Bora. Bora.